Para um abraço, Londrina. Um abraço a toda Londrina, de coração. Um abraço para Rolândia. Um grande abraço aos nossos amigos de Rolândia. Obrigado de coração pela belíssima votação que vocês me deram nesse município. Vou retribuir essa confiança com trabalho, dedicação e seriedade para não decepcionar ninguém. Vocês vão se orgulhar de ter eleito Beto Richa governador. Governador amigo, parceiro, que vai cuidar e cuidar bem do Paraná e dos paranaenses. Muito obrigado e fiquem com Deus. E mais uma coisa. Agora é Serra, presidente da República. Amigos de Rolândia, estamos num momento muito importante da campanha. Acho que esse é o momento da ultrapassagem em alta velocidade na direção da vitória de Serra. Muito bom para o Brasil, certamente. Com seu talento, com a sua experiência e com a sua seriedade, fará muito bem para o nosso país. Obrigado a vocês pelo apoio no primeiro turno e certamente por um apoio ainda maior agora no segundo turno. Estou muito agradecido e muito emocionado mais uma vez com essa bela vitória que deram para mim, para o Gustavo Fruit, para o Beto Richa, para o José Serra. Deus abençoe Rolândia por essa maravilhosa votação. Podemos contar com você lá na Câmara Federal? Sempre contar comigo, Rolândia, sempre, todo dia da minha vida, conto sempre com o Raul. Muito obrigado, Raul. A todos os amigos de Rolândia, meu abraço, meu agradecimento ainda pela campanha que elegeu Beto Richa governador e agora é a luta para eleger Serra presidente.